Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Então, comigo tudo bem. E como ano novo, vida nova, né, gente? Organizando as coisas para o ano de 2023, resolvi organizar as minhas maquiagens. Gente, eu não tenho muita coisa, mas chegou a hora de organizar aquelas coisas que eu tenho mais usado, né? Eu comprei essa bolsa numa feira, tá? Ela custou R$ 10. Já com a etiqueta e tudo, ela vai ser muito prática para mim. Por quê, gente? Eu costumo guardar minhas maquiagens dentro do meu guarda-roupa. E eu tô com pouco espaço. E aí fica essa quantidade de caixas ocupando muito espaço. Mais esse necessaire aqui. E ainda tem um saco com paletas grandes. O que eu vou fazer? Vou deixar as paletas grandes continuar dentro do saco, porque eu não tenho lugar para guardar. Mas as minhas maquiagens do dia a dia, eu vou concentrar nessa bolsa aqui. Aqui ficam as paletas maiores, né, gente? Porque eu não tenho lugar para guardar. Então elas ficam aqui, ó. Paletas de sombra variadas. Como elas estão organizadinhas, eu nem vou mexer nisso agora. Tá? Mas tem paleta de sombra, tem paleta de blush e de corretivo, tá bom? E tem muitas cores e tal. Posso até dar uma pincelada para vocês por alto só para vocês verem. Não tem muita coisa, né, gente? Mas vou mostrar para vocês. Então, meus amores, tirei esse saquinho aqui só pra mostrar pra vocês, tá? Eu tenho essa paleta aqui, ó, da Playboy, ó. Que ela tem um espelho, tem até que precisa limpar esse espelho, né, gente? Pra poder se enxergar. Um espelho até bem bom, ó. Só como ele fica, tá fechado há muito tempo, o espelho ficou assim, ó. Tem que passar um paninho, aproveitar que tô arrumando aqui. E ele tom de marrom, ó, e dourado. Eu adoro essa paleta, gente. Eu amo essa paleta, ela é muito linda. Aí tem essa paleta aqui, ó, da Jasmine, ó, que são muito brilhantes as cores, ó, são muito bonitas, eu já usei várias cores dela até quase acabar, é tipo 3D, tá? Ó, muito lindo, isso aqui eu vou ter que passar um paninho, né, meus amores? Aproveitar que eu tô aqui na organização, né, é hora de fazer isso. Essa paleta aqui, ó, é uma paleta de blushes. Olha, tem blush de tudo quanto é tipo de cor, ó. Cintilante, sem ser cintilante. Enfim. Aí tem essa outra paleta aqui, ó. Que é de corretivo. Desculpa, meus amores, é de base. Troquei. Ela é de base, tá? Tem base aqui de todas as cores também. Quem me deu essas paletas? Algumas delas, outras eu comprei. Foi minha amiga Elaine. Beijo pra você, minha querida, se estiver assistindo esse vídeo, tá? Que Deus te abençoe abundantemente, tá bom? Essa aqui foi eu que comprei, gente. Ela também tem vários tons de marrom. Vou abrir pra vocês. Essa daqui é da Playboy, mas é mais simples que aquela, né? Mais pro dia a dia, mas tem mais cores, enfim. Embalagem mais simples. Mas eu amo essas cores, gente. Já usei bastante também. Eu adoro esse tipo de cor. São as cores que eu mais uso, né? Acho que já deu para notar. A gente, eu preciso urgente fazer vídeo de maquiagem para vocês. Em 2023, prometo que vou fazer mais vídeo de maquiagem, tá, gente? Até aproveitar aqui para limpar essas paletas. Segue, meus amores, mostrando as paletas. Outra com espelho bem grande. Olha eu lá filmando para vocês, ó. Outra com espelho bem grande que não tá sendo utilizada porque, né, gente, tá precisando limpar e usar. Olha quantas cores bonitas, né, gente? Também. E fica tudo dentro do armário, guardado no saco, eu acabo não usando, né, meus amores? Eu vou deixar elas mais à mão. Mesmo que seja no saquinho, agora elas vão ter mais espaço. Porque tinha muita coisa e eu não tava nem vendo elas. Estavam na frente, tinha um monte de roupa. Outra com maior espelhão, ó. E várias cores 3D, gente. Essa daqui é muito linda, tá? Eu amo essa paleta. Ela é da Jasmine 3D. Essa aqui que me deu foi a minha amiga Cláudia Guido. Um beijo pra você, minha querida. Minha amiga Cláudia Guido que me deu essa paleta aqui. Então, meus amores, essa outra aqui também foi minha amiga Elaine que me deu. Olha a quantidade de cores, gente. É muita cor. Muita mesmo. Outra que tem maior espelhão. Muito boa essa paleta aqui. Ela tá quebradinha aqui, meus amores, mas nada impede, né? Só tomar cuidado na hora de usar. Mas tem muitas cores e um espelhão também. Olha, gente, é muito linda. Meus amores, já organizei, já limpei todos os espelhinhos.
Tirei toda a sujeirinha das paletas, elas já estão organizadas de novo aqui dentro do meu saquinho. E como ele é transparente, eu sei exatamente o que tem. Só não estava utilizando, porque ele estava lá para trás das minhas roupas. Agora eu já vou organizar direitinho, vou colocar logo na frente e vai ficar mais fácil. Agora, meus amores, eu tenho algumas coisas aqui que eu uso mais no dia a dia. E aqui uns batons e aqui coisas de pele. O que eu vou fazer? Organizar o máximo que eu puder aqui. Porque essas caixas ocupam muito espaço dentro do meu guarda-roupa. Então, vamos lá. Como aqui tem visor, vai ficar bem melhor, né? Também fácil de ver. Então, meus amores, já esvaziei os dois potinhos, ó. E eu planejo que tudo que eu vá ficar realmente caiba ali. Então, ó. Já sei que tem muita coisa aqui velha, batom velho, que não tem mais como usar, com gosto ruim. Tem algumas coisas aqui que vai ter que ir pro lixo, meus amores. Ano novo, né? Limpeza, né, meus amores? Então, é o que eu vou fazer agora. Agora é a seleção. Tem coisas que são novas, né? Estão lacradas ainda. Logicamente, eu não vou jogar fora. Outras que não tem condições de ficar mais, eu vou fazer uma renovação total aqui. E o que sobrar, eu planejo que dê tudo ali. Então, meus amores, esse aqui também tinha coisas. E aí eu vou arrumar tudo agora. Então, meus amores, já separei aqui um saquinho para colocar lixo, tá, meus amores? Que com certeza vai ter. E separei aqui também, ó, solução fisiológica, ó. Tem pouquinho, mas eu vou precisar de algumas gotinhas só. Para colocar nos rímeis, né? Nos rímeis. Rímel? Rímel velho, né? Máscara de cílios, né? Que tiver velho, muito tempo parado, muito tempo sem uso, tem que dar uma pingada disso aqui, gente, para poder dissolver aquele rímel duro, né? Rímel, delineador, tá, gente? O que tiver duro, você pinga isso aqui que ela vai diluir, tá bom? Então, continuando aqui a minha arrumação. Então, meus amores, eu tenho dois pincéis de blush. Não tem muita coisa, como eu falei pra vocês. Então, eu já lavei eles, tá? Com água, né? Água fria e sabonete neutro, tá bom? Aí, gente, eu lavei eles e vou secar com o secador, tá? Porque o tempo tá meio úmido, então isso vai demorar muito pra secar se eu demorar, né? Se eu deixar ele secar naturalmente. Então, vou secar com secador no ar quente, vai secar rápido. Aí, aqui eu tenho os meus duo base corretivo, que eu adoro, ó. Isso aqui eu faço estoque quando encontro, então tem bastante. Quase tudo da mesma cor, ó. Isso aqui é um corretivo colorido, tá? E aqui são os pós que servem pra minha cor. E não estão quebrados. Estava quebrado, joguei tudo fora, tá, meus amores? E outros que eu comprei errado, tá? E estavam quebrados também, acabei jogando fora. Aí tem essas duas mosaicos de sombra aqui que eu uso mais no dia a dia. Eu também vou deixar separado. E os batons aqui, ó, eu vou arrumar também, tá, gente? Eu vou ver o que serve, o que não serve para poder arrumar. Meus amores, já organizei. Os batons que ficaram foram esses. Os outros estavam muito rançosos, joguei fora, tá? Aqui são produtos de óleos que eu vou separar. Ó, os que ficaram também. Aqui tem um glitter que é para várias partes do corpo. Aqui tem um mosaico de sombra que eu uso diariamente. Quase que diariamente, né? Aqui tem os pós que não estão quebrados e que servem para o meu tom de pele. Aqui estão as bases misturadas com corretivo também, que estão novos, lacrados. Aqui tem um corretivo que eu uso como blush. Que engraçado, né, gente? Que não é nada de corretivo. Aqui estão os meus, né, meus pincéis de blush que eu lavei, tá, gente? Com sabão neutro. E vou pedir pra Nathalie secar pra mim, né, Nathalie? E aqui tem uma bolsa de coisa pra ir pro lixo, gente. Coisa que tá muito fedida, não tem condição de guardar. E agora sim, como tá compactado isso aqui, vai caber lá. Então, meus amores, terminei de arrumar aqui, ó. Ficou uma gracinha meio, ó. Isso aqui foi o saco de coisas que eu tirei, ó. Pra jogar fora. Infelizmente, não tem como aproveitar isso aqui, gente. Tá fétido demais. E vocês sabem que não tem como aproveitar, né? Batom rançoso, essas coisas, não dá, né? Tem como. Esses pincéis eu lavei. Pedi minha filha pra secar com o secador. Já tá limpinho. Aqui estão os batons que ficaram. Todos organizados. É bom que dá até pra ver a cor, ó. Porque a bolsa é transparente, né? Olha que beleza. Dá pra escolher a cor antes de pegar, né? Que maravilha. Aqui a parte de óleos, ó. É, máscara para cílios, delineador, delineador líquido e delineador em... Ai, gente, esqueci o nome. Lápis, né?
Ó, mais máscara para cílio, lápis de sobrancelha. Tem até um lápis de sobrancelha todo quebrado aqui, mas eu guardo os pedacinhos que eu vou usando. Aí dei comprar outro, gente, na farmácia, mas acabo esquecendo. Pinça de sobrancelha, eu tenho uma aqui, tem outras guardadas. Aqui tem uma sombra daquelas que é brilho puro, né? Aqui tem um glitter que você pode passar no rosto todo e na sobrancelha, em tudo quanto é lugar, né, gente? Nos cílios, enfim. Aqui tem duas mosaicos de sombra que eu uso mais, então ficaram aqui, são pequenos, não cabe aqui, né? E as sombras que não couber, que são paletas grandes, ficam dentro desse saco aqui, porque não tem condição, né? Aqui, gente, tem coisas de corretivo. Aqui tem base e corretivo e tem também pó. Pó compacto, tá, gente? Pó compacto de passar no rostinho. E, ó, tá tudo organizadinho. Agora é só fechar, ó. Ficou muito organizado. Eu adorei. E vai ocupar muito pouco espaço porque ela é dobrável, ó. Eu tava guardando tudo em caixas, né? E agora eu guardo aqui, ó. Muito melhor. Muito melhor. Fica igual uma maletinha, ó, mas não ocupa espaço. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, como organizar melhor suas maquiagens, né? Fim de ano é bom fazer isso. Vocês vêm me pedindo isso há muito tempo, né? E até eu tava precisando fazer. Um beijo, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!